E fala pessoal, beleza? Um vídeo aqui rapidão para vocês. Vim trazer a BIOS pessoal da minha placa de vídeo, né? Que é a XFX RX 560. Aí eu vou mostrar aqui as informações dela. E se bater com a sua e você precisar da BIOS, vai estar aí para vocês, beleza? Tech Power Up para mostrar as informações para vocês. Igual eu falei para vocês, né? O chip da AMD aqui é a RX 560. E aqui mais algumas informações. Eu consegui a BIOS direto daqui, que o menino que me passou esse programa aí fez um vídeo e ele tá precisando da BIOS. Então vim fazer esse vídeo rapidão aí, sem nenhum editão, sem nenhuma edição, sem nada aí, ó. Informação dela, tal. CPU clocks, aqui ó, CPU clocks, memórias, aqui ó, 1500 GHz, né? Versão muito boa dessa aqui. Sensores, aí ó, tudo certinho, funcionando aí. E a versão da BIOS aqui, pessoal, aqui ó, versão da BIOS. Tá aqui, vocês, a BIOS é essa aqui, vai estar no Mediafire, aqui ó, Mediafire, deixa eu abrir aqui pra vocês. Tá aí, e o link vai estar aí na descrição pra vocês, bem pequenininho aí, aí pra vocês utilizar, beleza? Falou e fui!